Que é os pisca mesmo com a chave desligada ali. Os pisca fica funcionando, ó. Então vou ligar o motor aqui pra você ter uma ideia. Ó. Batendo. Não tem força. Não dá. Com ele ligado aqui, ó, a luz de óleo permanece acesa ali, ó, tá acesa. Luz de óleo acesa. Então alguma coisa tem de errado aí com o motor, ó, ele tá ligado, né? Só que tá batendo lá na frente bastante. Vamos desligar para não piorar a situação. Então aqui com o Siena a gente removeu lá embaixo o cárter. Como podemos ver aí, bastante carbonizado, né? O que acontece? Essa borra de óleo que tem aí nas paredes se desprende e acaba caindo aqui no cárter aqui, ó, como dá pra ver aí, bastante borra, né, de óleo. Aqui vamos notar ali que tem bastante sujeira, limalha aí dos bronzeamentos, né, como dá pra ver, ó. Então o motor teve um desgaste aí, aparentemente meio sério, tá bom? Então vamos recomendar aqui a limpeza aqui, mas eu acredito que a limpeza aqui não vai resolver, tá? O problema. Então já deixo bem registrado aí que tá bastante cheio de limalha aí do bronzeamento, tá bom? Aí vamos remover aqui para fazer a limpeza, tirar a bomba de óleo aqui para fazer a limpeza. Ela tá bem entupida aí, tá bom? Vamos puxar aqui. Pra fora aí a sujeira que tem aí dentro, tá bom? Aí tá o desgaste do motor. Isso daqui é certamente pedaços de bronzina aí, ó, que judiou bem do motor, tá? Nossa. Bastante borra de óleo. Bastante sujeira, né? Aqui, ó, só por curiosidade aqui, ó, para deixar registrado que não é só o teu cárter que acontece isso, tá? Olha, essa sujeira que tem aqui dentro, ó, borra de óleo, é de muito tempo não fazer a limpeza adequada no cárter, porque essa peça aqui, com o tempo, tem que ser removido, feita a limpeza, a descarbonização, para justamente não acontecer isso aqui, ó. Ó, outro motor aqui também. Esse aqui é de um Fire, tá? Ó, sujeira também aqui dentro, ó. O que aconteceu, ó? Tá vendo essa sujeira aqui? Isso daqui, ele vai, na hora que a bomba de óleo succiona o óleo aí, essa sujeira vem parar aqui, ó, no pescador aqui, ó. Esse aqui é o pescador. E entope esses furos aqui, impedindo do óleo subir para lubrificar os componentes na parte de cima. E aí vem a ocasionar o fundimento aí, uma peça na outra, né? Aí funde aí, daí tem que... Esse aqui, no caso, travou, né? E esse daqui ainda não travou, mas tá bem judiado aí. Como dá pra ver, ó. Os pedaços de bronzeamento que se larga aí, né? Então isso daqui, com o tempo, vai judiando. Já perde todas as medidas que tem que ter ali, né? Esse aqui é tudo sujeira, ó, que tem lá dentro, ó. Como que vai trabalhar 100% a bomba de óleo com a sujeira assim, tá? Então, recomendando a todos os usuários de carro aí fazer a limpeza adequada
com o tempo, a cada 2 anos aí, depende a troca de óleo que faz, né? Olha só. Ó, esse aqui ele se desprende, ó, da parede, ó. E aí cai ali pra dentro e ocasionando o problema no carro aí. Aqui então vamos acompanhando aqui comigo, meus amiguinhos. Olha a situação que tá. Desmontamos aqui a bomba de óleo, né? Essa aqui é a bomba de óleo, vai parafusada lá no motor. Então aquela succiona o óleo, né? Através desse buraco aqui. E aí a gente desmontou aqui a peneira dela, onde que filtra. A primeira filtragem é aqui na peneira. Então o que acontece? Ó, contra a luz do sol, ó. Ó o tanto só que tem aberto ali. Não tem mais sucção de óleo para cima. Então aí vem aquela sujeira junto, acaba tampando aí. Aqui saiu até pedaço de junta aí de dentro do motor, né? Aquela junta, às vezes, velha que tá lá, né? Aqui, ó. Aqui está todo impregnado, então vamos fazer a limpeza dessa peneira aqui certinho. Limpar o kart lá e pôr pra funcionar. Ver o que dá. Pois é, aqui fizemos uma boa de uma limpeza. Aí no interior do pescador, agora sim, o óleo vai fluir 100%, tá? Beleza? Vamos fazer a limpeza agora aqui no kart, né? E instalar no lugar para ver como que vai se comportar aí. Aqui depois de ter montado então já o kart no lugar aí, vamos ligar o motor lá para ver como é que vai se comportar. Trocamos o filtro também. Ali colocamos um filtro novo. E o óleo é o mesmo por enquanto, pra gente fazer o teste aqui, né? Vamos ligar o motor, ó. Aí. Motor funcionando, a luz de óleo por enquanto apagou. Vamos conferir lá na frente como é que tá. Só que aqui na frente ainda tem o barulhinho, ó. Pouquinha coisa. Aí tá batendo o pistão, né? Aí pelo jeito não tem o que fazer se não abrir o motor, ó. Aqui não vai mais, ó. O motor tá batendo. Se forçar, quebra. Então aqui para finalizar, a gente vai remover o cabeçote para cima aqui. Tiramos o cabeçote fora aqui. Tem um pouquinho de óleo, que não tem problema cair um pouquinho aqui não. Deixar aqui pra cima aqui. Aqui percebemos, ó. Tá vendo onde o pistão, nessa pá, o pistão tá batendo aqui, onde que tá mais aqui, ó, só pra gente mostrar aqui, ó, onde que o pistão tá batendo então. Aqui, primeiro, segundo, terceiro e quarto. Então no quarto aqui que tem a batida, ó. Onde que tá batendo o pistão, ó. Pode ver que nos outros não tem. É aqui a gente identifica o barulho aqui, ó. Tá batendo aqui, então vamos ver lá. Aqui no cabeçote, como dá pra ver, né, é o único que tava batendo. Aqui, aquele pistão ali que tá batendo. Pra gente ter uma ideia aqui, é ele que tem o defeito aí, tá bom? Então, vamos abrir a parte de baixo, ver como é que tá. Bem provável que detonou o bronzeamento pra tá ocasionando esse problema. Então aqui vamos puxar o pistão pra cima. Ó. Segura. Nossa. Aqui vamos puxar o pistão pra cima aqui.
É esse aqui que tem o defeito, ó, que tava batendo aqui, na verdade. É bem esse pistão. O que aconteceu? Comeu o bronzeamento lá, criou folga, né? Ó, a folga tá aí, ó. Ó, quando a gente baixa pra baixo, ó. Tá rodeando? Aqui. Ó, quando a gente baixa, ele faz um barulho, ó. Então, a folga tá aqui, ó. É, comeu virabrequinha aí na parte de baixo. Vamos ter que desmontar a parte de baixo. Então, aqui com a desmontagem aqui do motor do Siena, a gente não deixa passar nada batido aqui, né? Temos que avisar o cliente, deixar ele a par, né, da situação. Para depois a gente não ter problemas futuros aí com manutenção, né? Então a gente deixa registrado, ó, rolamento, esse rolamento da correia dentada, tá, ó, roncando. Roncando até demais, tá bom? A correia é essa que tá aqui, ó. Aí a gente deixa no critério do cliente, se ele recomenda a troca ou mantém a mesma, tá? Manter a mesma é um risco, né? Mas aí está. Rolamento cantando, né? Não que não rode, mas pode vir a trancar e dar problema. Aqui, patrão, nós não brincamos em serviço, já tiramos aí o motor, né? Como dá pra ver. Agora sim a gente vai ter que desmontar aí a parte de baixo. Lembrando que tinha colocado um filtro novo aqui para fazer. Patrão, aqui já estamos com o motor fora do lugar, tá? Agora vamos fazer a remoção aqui dos componentes da parte de baixo aí, que é virabrequim, né? E pistões e biela, vamos tirar fora aí, beleza? Então a gente vai deixando registrado aqui, que aqui esse sensor de detonação tá comido aqui já, ó. Às vezes o carro tá aí dando aquelas falhinhas, aquele estourinho, né? Então pode ser que o problema esteja todo aqui. Então vamos fazer o procedimento aqui da desmontagem da parte de baixo do motor agora, tá bom? Então aqui a gente não brinca em serviço, já removemos aí, carro lá encostadinho no lugar, Vectrão ali louco pra sair já, pronto, e a Blazezona aí que nós andamos com ela. Então vamos pôr um pneu ali também na bichona, olha lá, e bora lá mexer nesse motorzinho então, porque tem servicinho pra nós fazer, né, não podemos ficar muito parado aí, senão não dá rendimento aí pra pagar as contas. Então aqui, ó, com a remoção aqui da embreagem, que a gente tem que remover o volante do motor para estar abrindo a parte de baixo. O que acontece? A gente já deixa registrado também, né? Não deixa passar nada. Então aqui está a embreagem aqui, a situação dela já está pegando o rebite, tá? Então quer dizer que já tem sinais de patinação aqui, tá? Só mesmo pra gente deixando registrado aqui, que já tá no finalzinho aqui. Então isso também vai incomodar, com poucos dias aí, ó. Aqui já pegou o rebite, ó, como dá pra ver, né? Aí já pegou o rebite, então chegou no limite da embreagem aqui. Aqui já saiu um pedacinho, ó, tá saindo uns pedacinhos. Então, pode ver que tá patinando já aqui em cima, tá bom? Então, isso também já é mais um problema do motor aí, beleza? Então, continuando aqui, ó, com a desmontagem, removemos aqui já o kart, né, a bomba de óleo de novo. Então aqui está, ó. Perceba a coloração dela, aquela dali a coloração dela, e aquela de lá, e essa daqui. Essa daqui tem a diferente cor, ó. Então porque a biela que fundiu foi essa aqui, ó. Folga que ela tem aqui, né? Como dá pra ver aí, ó. Então é aqui que tá batendo, tá? Aqui onde pegou folga, ó. As outras não tem essa folga aqui. Mas essa daqui é o que tem folga, ó. Essa aqui então que foi prejudicada. Que é o mesmo pistão ali que tava batendo ali, ó, tá vendo? Então vamos ter que retificar aqui nesse caso virabrequim, né? Trocar essa biela aqui, que estragou, que não dá de usar mais a mesma, né? E aí fica bom. Trocar bronzeamento, né? Beleza. A única que tem cor diferente aqui é essa daqui, ó, que ficou escura, né? A mais preta. Então aqui correndinho, vamos dar mais uma registradinha. Perceba aqui onde que não bateu, só que tá bem gasto.
o bronzeamento, ó. Perdeu toda a qualidade, o material em cima, né? Então daqui pra frente já é prejuízo, tá? Ele começa a bater. Foi o que aconteceu com aquele outro. Ó, esse aqui é um pistão com biela, né? Então, e aqui o que bateu é esse aqui, ó. Aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó? Grudou toda a bronzina lá. Aqueles pedaços de lata era justamente aqui da bronzina, né? Foi batendo aqui no virabrequim. Então detonou tudo vira. Aqui vamos ter que retificar, tá bom? Pra ficar um serviço bacana. Não adianta pôr outra bronzina aí e nem pôr a mesma biela, tá? Porque bateu isso que se deforma tudo, ó. As costas dela se deforma, tá? Ela larga, então isso daqui é só retificando, né? Ou estão trocando. Aí eu recomendo a troca da biela aí pra não ter problemas precoces, né? E nem futuros. E aqui a gente vamos remover aqui. Tentar remover o pistão aqui. Bora lá então, continuar. Aqui removemos já o pistão que bateu a biela. Olha o estado que se encontra aí, ó. Então isso daqui foi moendo ali, né? E jogando aquelas... Ó, aqui detonou tudo então a biela aqui, tá? Então aqui já era pra ela. Vamos ter que fazer uma troca de biela aqui para que funcione perfeitamente, beleza? E aqui vamos ter que tirar o virabrequim aqui para usinar, né? Os colos aqui, mudar a medida. Então, aí está, né? Só pra gente deixar registrado, né? O desgaste do bronzeamento aí. Beleza?